gente, tudo bom? E agora vim pro vídeo que vocês amam aqui no canal. Desculpa que assim, tô destruída, tô de cara lavada. Não fiz maquiagem porque o quê? Gente, é um sábado. Então assim, estou de cara lavada. E o que acontece? Hoje a gente vai no supermercado. Fazer mais tipo de vídeo, né? Que vocês vão ver o que eu compro. Porque normalmente eu sempre é besteira. Enfim, eu tô com uma lista mais ou menos das coisas que eu preciso comprar. Então vamos pro vídeo que vocês amam. Então antes de começar, já deixa seu like. Se não é no canal, se inscreve. Se você não compartilha com os amigos. Tá um calor da desgrama, mas já tá tarde. Eu acho que já são umas 6 horas. Não sei se vai estar cheio. Não sei nem o que eu acho. É sábado. Talvez seja bem cheio. Mas enfim, vamos então pro supermercado. Gravar tudo pra vocês. Deixa eu extrapolar tanto dinheiro, né? Vamos ver o que eu vou comprar. Muitas das partes, quando eu vou no mercado, eu fico, juro, 2 horas travada no shampoo. Mas já tenho minha linha já selecionada que eu sempre pego. Então é isso, vamos pro mercado e chegando lá, eu mostro pra vocês. Beijo. Eu não sei, eu acho que eu vou passar frio porque tá tarde. Lá tem ar-condicionado, então assim, vou estar na... Então é isso, bora lá, vamos fazer as compras e vou mostrando tudo pra vocês. Beijo. Gente, acabamos de chegar pro mercado e temos a novidade de quê? Esse mês, meu irmão, não vai ficar tão em casa. Eu vou o quê? Esse cartão, esse mês vai ser tudo meu. Eu vou pegar o que eu quiser. Se preparem, se eu já pego besteira, eu vou pegar em dobro. Nossa, eu vou pegar ovo de Páscoa pra cá. Vocês vão ver. Vamos lá. Gente, faz muito tempo que eu não compro isso aqui, mas eu não sei qual que vocês gostam. Vocês vão me xingar pelo sabor que eu tô pegando. Mas eu vou pegar pra comer de madrugada, porque eu sei que é muito bom. Pegar um de cada um. Estamos agora na área de Páscoa. Eu vou passar aqui tantas vezes hoje. Tá, peraí, tem muita coisa para hoje. Então vou pegar muita coisa. Tô, ó, né? Porque eu tô com frio agora. E eu não achei que ia passar alguém aqui. Não tinha ninguém nesse corredor que eu tava aqui. E eu tô com frio bastante, tá? Eu tô com uma blusa na cintura, inclusive, que eu vim. Eu tô com frio na perna, isso sim. Gente, acabei de buscar aqui 2 espetinhos de morango, que é muito bom. E agora outra coisa que eu vou pegar muito, muita bolacha. Não sei como você chama, eu chamo de bolacha, tá? Quem só fala. Cara, se eu não levar lanche assim pra faculdade, tipo, bolacha desse jeito, eu acabo gastando com coisa muito cara na faculdade. Então assim, como minha faculdade é dentro de um shopping, você já imagina. Então, eu vou pegar várias bolachinhas aqui, mostrando pra vocês. É isso. Acabou de ter um anúncio que não pode gravar aqui dentro. Funciona uma indireta. Foi pra mim? Eu acho que foi pra mim. Enfim, tô escolhendo. Gente, peguei muita bolacha, vocês não estão entendendo. Diferente do que eu já mostrei pra vocês, ó, eu peguei bolacha. Peguei cookie, peguei esses negocinhos que é muito bom. Peguei esse chocolate que vocês sabem qual que é. Enquanto isso, agora eu tô na parte de bala. E essa bala é que eu sempre compro na faculdade. Já que eu estou no mercado, né, eu vou levar ela. Porque, juro, ela é muito boa. Vocês não podem vir no mercado comigo e me deixar nessa parte aqui, gente. Se eu entrar aqui, já era, viu? Aqui eu entro e não saio mais não. Vou pegar a barra de chocolate com certeza. Quando eu falei que eu tava sendo filmada, tem uma câmera bem ali, ó. Me gravando ali, ó. Ai, que gata. Vou ver que eu pego mais e mostro pra vocês. Gente, como que se chama isso aqui? Faz muito tempo que eu não compro. Esse é salgadinho, né? Peguei 2, não paguei ainda, mas vou levar 2 aqui. Agora vamos pro negócio que eu sempre quero e nunca tenho aqui, que é o quê? Minha Waffle. Se não chama minha Waffle, eu vou embora. Eu juro que eu deixo tudo e vou embora. Tô chegando no local da Waffle. Se... Ai, tem... Eu queria filmar minha reação, hein? Tem, é óbvio. Como quase nunca tem, eu vou levar logo 2 pacotes. Nossa, toma. Eu tô achando, assim, uma hipocrisia aqui. Cada corredor que eu venho, tem uma câmera me gravando. Então, animei, porque tem minha Waffle. Agora eu tô na parte de shampoo e condicionador. Graças a Deus, vocês sabem que eu fico aqui horas escolhendo, mas como eu já sei qual que eu uso, vou pegar direto. E é isso. Espero que não demore aqui. Vamos logo. A gente tá pensando aqui, é o seguinte. Eu tenho 2 shampoos que estão cheios e 2 condicionadores que acabou. Porque eu sou a louca do condicionador. Eu acho que eu vou levar 2 condicionadores desses 2 que eu tenho a coleção em casa. Uma coisa de que só quem realmente vê meus vídeos e vê que eu venho no supermercado, qual é a coisa que eu mais pego? Eu sempre falo pra vocês. Desgrama, né? Nossa senhora, perdão falar essa visão de vocês. Mas eu tô levando o quê? Meu lencinho, gente. Esse lencinho de bebê é sensacional. Eu sempre tenho que levar. Agora eu tô na parte de detergente. Vou pegar um neutro, porque dá pra fazer muita coisa e vocês nem sabem. O mousepad do PC, vocês não sabem? Dá pra lavar o mousepad do PC. Detergente neutro. Só tô fazendo burrada. Alguém me ajuda. Mas eu vi uns tutoriais aí falando que dá. Ai, Zé, você é muito doceira. Eu fui saudável, tá? Eu peguei fruta, só não peguei mais fruta porque não tem. Peguei pelo menos morango, tá? Meu morango que eu vou comer com chocolate e waffle. Peguei 2 aqui morango, peguei também, inclusive, um álcool que eu tava querendo muito em casa. E agora eu tô na parte, né, acabou os doces por hoje. Eu vou pra parte de comer, né? O que eu vou comer em casa? Eu vou pegar, tipo, não sei também, é batata, esse tipo de coisa. Eu vou ver o que eu vou pegar. Atualizando vocês o que eu peguei, gente, peguei isso aqui. Que, inclusive, deixa nos comentários qual que é o sabor que vocês preferem. Eu prefiro de gota de chocolate ou de chocolate. Gente, qualquer chocolate eu tô gostando, entendeu? Deixa nos comentários que, assim, tem uma amiga minha da faculdade que ela é um pouco, assim, diferenciada. Que ela prefere de baunilha. Eu não consigo compreender isso até hoje, mas ok. Agora a gente vai pra uma parte difícil, que é o quê? Como vocês sabem, eu venho com meu irmão pro mercado, ele vai pra um lado, eu vou pro outro. E me fala se eu acho ele depois. Não, não acho. Então essa aqui vai ser a nossa caça de hoje, tentar achar ele. O mercado é gigantesco, eu não vou achar tão fácil. Tá, vamos lá, vai, vamos na procura. Eu tô levemente com medo do valor da compra, porque assim, se você olhar cada produto que eu peguei, cada produto pelo menos é 10 reais. Só não é 10 reais, é bolacha, essas coisas. Então assim, eu peguei muita coisa e cada coisa é 10 reais. Ou mais. O shampoo e condicionador, nossa senhora, nem se fala.
meu cartão vai adorar isso aí, viu? Gente, não tô citando que eu peguei tudo, mas assim, eu sou a pessoa mais rápida pra fazer compra. Eu fiz as contas aqui, que eu não sou muito boa de matemática, mas eu cheguei aqui no mercado, era 20 pra 6, agora são 6 e 10. Então quer dizer que o quê? Eu fiz as compras em meia hora. A maravilhosa da matemática. Tá, agora eu não achei meu irmão ainda, tá? Eu só tô rodeando aqui mesmo e não acho ele. E tem outra câmera me gravando, meu Deus, vocês me amam, né, supermercado? Não, é incrível, cada corredor que eu vou tem uma. Maravilhoso. Gente, lembra que eu tava falando pra eu levar ovo de Páscoa? Então, até ver isso aqui, tá? Eu já cansei, eu acho que eu vou embora mesmo. Juro, eu não achava que tava esse valor. Não sei o preço dos outros que eu vi lá, que tava lá no negócio. Gente, agora eu vou passar naquele corredor que eu vi tudo em cima de mim, sabe, pra ver a base dos preços. Porque assim, é R$56 pra um ovo de Páscoa de 150 gramas é assim, absurdo. Eu não sei, assim, uma lógica que eu faço desde que eu comecei a pensar, que eu não era, né, mais criança, comecei a ver realmente o valor do dinheiro. É, eu vi que, tipo assim, se você comprar várias barras de chocolate da mesma marca, cara, é a mesma coisa que um ovo que custa R$60. É verdade. E outra coisa que eu vi, gente, que eu não sabia da existência também é isso aqui. Porque se passa no mundo que eu não sabia que existia isso aqui, não. Tive que mudar de corredor porque começou a brotar muita gente do nada. Enfim, isso aqui, gente, é R$42, mas na promoção tá R$38. Atenção, auxiliar de limpeza. Meu caro, né? Essencial eu já peguei. Eu queria tanto levar um ovo, mas assim, tá sem condições, de verdade. Acho que eu vou pegar várias barras de chocolate. Isso, esse daqui vai ser minha Páscoa. E a de vocês, como que vai ser? Gente, como vocês sabem, então, né, meu irmão vai pra um lado, eu vou pro outro. Ele juntou o carrinho dele. E, querendo ou não, o carrinho dele ficou maior que o meu, tá? Quer dizer nada. Inclusive, ele pegou coisa do Natal. Só porque tava mais barato agora, que a gente tá o quê? Em abril. Vou mostrar meu carrinho dele. Ó, o meu tá assim, vazio. Gente, ele tá transbordando com o quê? Como é que chama isso aqui? Que eu esqueci o seu nome? Páscoa-tone. Panetone. É Páscoa-tone, porque é Páscoa. Ah, é Páscoa-tone. É a mesma coisa. Que invenção, hein? Super diferente. E aí, enfim, ele tá lotado com lados e tal. Ele pegou até... Não sei, é bagulho do Natal. Enfim, vamos lá pro caixa. Quanto vocês acham que vai dar? O dele tá transbordando, o meu tá de boa. Enfim, vamos pro caixa e eu conto pra vocês quanto que deu. Vamos ver se o cartão vai chorar esse mês. Gente, seguinte, acabei de chegar em casa, fizemos as compras. Na verdade, meu carrinho tava meio vazio, meu irmão tava bem lotado. Então assim, chutem o preço. Pausem o vídeo agora, chutem o preço quanto que deu. Não vale ver o final do vídeo e falar, caraca, eu acertei, sendo que você já viu o final que eu sei. Então assim, vou falar o preço pra vocês. Aquelas coisas que eu peguei, como eu falei pra vocês, eu peguei muita coisa de R$10, mais de 10, enfim. Eu achei que ia extrapolar muito no cartão, mas até que é razoavelmente bom. Então ao total, a gente gastou 700 e tantinhos. R$700. Não sei, deixem nos comentários o que vocês acham, se foi bom ou ruim. Eu consegui pegar tudo que eu queria. É, eu tentei pegar o ovo de Páscoa, mas assim, não deu, gente. Eu peguei muito chocolate, como vocês viram, peguei muita barra de chocolate, muito doce. Então esse foi o vídeo que vocês amam aqui do supermercado. Espero muito que vocês gostarem. Se vocês gostaram, querem mais vídeos assim, deixa nos comentários pra eu saber. E se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se você não é do canal, já se inscreve, ativa o sininho, compartilha com amigos. E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!